Aí olha o que esse doidão vai fazer. Ele abre o recinto de um leão enorme que pula na cara dele, mas era só uma brincadeirinha fofa. Por mais que claramente aquilo ali seja uma brincadeirinha fofa desse leão com ele, dá para perceber que ele poderia ter se machucado facinho, facinho ali. Até porque os leões são felinos enormes, né? Bichos que podem passar de 2 metros de comprimento, pesar mais de 150 quilos. Então, uma brincadeirinha do leão pode realmente machucar uma pessoa gravemente. Vou usar um exemplo que todo dono de gato vai entender. Eu tenho um gato aqui que tem 6 quilos e pouco, é um gato grande comparado à grande maioria. E quando eu vou brincar com ele, dependendo da força na brincadeira, ele pode me machucar, ele me arranha e me morde. Imagina um leão. Então, por mais que esse animal aqui não tivesse a intenção de predar e ferir esse cara, ele está acostumado a lidar com animais da espécie dele e brincar da forma que eles brincam, um pouco bruta. Então, por isso que a brincadeira de um animal desse com uma pessoa pode realmente trazer riscos seríssimos. Mas pelo menos aqui ele não se machucou e realmente foi só um vídeo muito fofo.